boa tarde para você. Estamos chegando com mais uma edição do programa Primeiro Impacto nesta terça-feira abençoada, terça-feira, dia 17 de maio de 2022. Estamos chegando com mais uma edição. Agora são exatamente 12 horas e 7 minutos. Quero agradecer você que está ligado com a gente. Eu pedi aí pro pessoal da técnica ligar a luz para mim aqui e desligar ali, por favor, rapidinho. O pessoal puder desligar, esqueci de ligar a luz aqui do fundo e desligar a outra ali, por favor. O pessoal puder fazer isso aí, a gente agradece. Então, nós estamos chegando com as informações. A partir de agora, você que está ligado com a gente através das redes sociais, sou muito grato a você. Muito obrigado pela audiência. Vamos juntos aí até 1h30, trazendo as informações para você que nos acompanha, tá certo? Ali, Tadeu, ali, liga para mim ali, ó. De cá. É, liga aí. Eu não terminei passando batido, não desliguei. Ok, beleza, muito bem. A partir de agora, sim, nós estamos aí trazendo as informações aqui direto dos estúdios SBT Confresa para você que está sintonizado com a gente nas redes sociais, no canal 21, aqui na cidade, nos bairros da cidade, o homem do campo que está ligado com a gente aí na zona rural. Obrigado pela audiência. Para a moçada que acorda cedo para ordenhar, para produzir o leite, né? O grande produtor de leite da nossa região, um dos maiores assentamentos, maiores da bacia leiteira da região do Mato Grosso, é Confresa. Então, agradeço ao pessoal que está sintonizado com a gente, a moçada que acorda cedo, para produzir e mandar o leite na mesa do trabalhador. Tá certo? E olha, nossa página no canal do YouTube é SBT Confresa, já também aí na página no Facebook, você acompanha aí Confresa HD. No Instagram, deu certo o Instagram hoje? Nada, ninguém mexeu com nada, né? Não, né? Eu não estou te ouvindo. Ou o meu está desligado ou o seu está desligado, né? Será que é o meu que está desligado? Vou ver aqui, parei. Acho que é o meu que está desligado porque eu não estou te ouvindo nada. Você está do outro lado aí, não estou ouvindo absolutamente nada. Acho que é o meu que está desligado aqui. Vamos ver aqui se dá certo. Não. Acho que é o seu que está desligado, né, filho? Mas tudo bem, vamos seguir em frente aí. O nosso telefone é 984-084577. Esse é o nosso WhatsApp. Você pode mandar sugestão, mandar seu recado, seu alô. Tá fazendo aniversário, manda a foto que tá fazendo aniversário hoje para nós aí, porque o Tadeu tá afinado hoje para cantar parabéns para você, tá bom? Vamos seguir em frente, trazendo já as imagens para você direto das ruas da cidade de Confresa. Olha só, o nosso parceiro é Camerite, como sempre, trazendo essa imagem em frente à SEMEC. Agora são 12 horas e 10 minutos.